Areia? Acabou, não cabe mais nada. Você tá, nossa, entendeu? Senhora. Como é que apaga aqui? Lava, lava. Ai! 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 Nossa senhora! Pelo amor de Deus. Tá gorda, Rala? Olha. Tá gorda. Olha, aí. E onde apaga? Já bateu bastante, olha. Ok. Aqui mesmo, então. É de 7 anos, olha. Eu não consigo chegar mais. Não consigo chegar mais. Vai lavando aí, depois eu vou ver, tá? Vai lavando. Lá, lavando. Preciso plantar, ó. Preciso plantar, tá vendo? Você chega perto, não vai. Puxa o zoom, puxa o zoom. Tá vendo? Não precisa ir perto. Vai lavando. Depois no computador chega, mano. Tudinho, tudinho. Nossa senhora, parece. Neto tá. Cara dela. Lava, lava, lava. Bem limpinho, bem limpinho. Foi sabão nos olhos. Foi pegando. Ai, ai, ai. Ela abriu o pano. Como é o nome dela? Nica. Nica, bem limpinho, Nica. Nica. Lava mais. Nossa, lava mais, Maca. Lava. Pelo amor de Deus. Nossa, vai. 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 Lava bem limpinho, Nica. Nica, enxagou agora, enxagou. Tem um cateto, cateto fechado. Cadê? Caetitu. Cadê? É bom, Caetitu. Fechado, cateto. Lá, vai enxaguar agora. Lá, tá enxaguando. Tava fazendo serviço em casa. Rapaz, eu com umas 10 macaquinhas dessas, não precisa. Fora, tá? Vai embora, né? Não, vamos ver o... Tá escondendo a chuva.